Olha que a carne tá molinha. Continua preferindo a normal, mas eu ainda quero que é boa, mas eu prefiro a normal. Que grande, né? Pai, tem muita frescura. Eu só não tô comendo muito porque eu tô jogando. Mami, o pai tá aí?
Mãe comia, na verdade, cuscuz com a mortadela, né? Seu pai comia toda noite em casa com cuscuz com calabresa. Mas eu ia fazer aqui pra você comer. Eu tô dentro do corpo mais querida. Se cuida, ela fica de calergia. Se coçando, vai parar de comer cuscuz. Só uma coisa que eu acho que não gosta. Né? Eu é porque eu tô gravando. Gravando sem a voz. Entendeu? Thank you.